Boa tarde! Boa tarde, crianças! Hoje, aula de natureza, né, para Fabrícia? Isso. Vamos falar das plantas. Há vários tipos de plantas. Tem a planta terrestre, que ela nasce na terrinha, vai crescendo, vai criando folha, e depois flores, aí depois fruto, né? E com o tempo ela vai secando e vai morrendo, né? E também nós temos as plantas aquáticas, que elas nascem na água. E temos as plantas aéreas, que são aquelas que nascem subindo em outras plantas, certo? Então esses são os tipos de plantas, né? E também vamos falar de quê, Fabrícia? Das partes Da planta. Né? Quais são as partes da planta? Nós temos o quê? Tronco, Raiz, folha, flor e fruto. Aqui nós temos um galho natural, que esse aqui representa o quê? O tronco da planta. O tronco da planta é esse aqui. Esse tronco, a função dele na planta é de levar a água para a planta, né? Para as folhas, para os frutos, para as Justamente. folhinhas. E a raiz, como a gente falamos aqui, a função dela é sustentar a planta na terra, fixar a planta, né? E temos também as folhas. Aqui representa as folhas da planta, que a planta com a folha ela fica muito bonita, né? E também é responsável pelo oxigênio. O oxigênio da planta, né? Temos aqui a florzinha, ó, que ela nasce através das folhas. E também temos o fruto, né, que nos alimenta. É sim. E a planta é responsável pela reprodução, a flor, perdão, é responsável pela reprodução da planta, né? O fruto nasce da flor. Então, isso aqui é as plantas. Quais são as partes da planta? Raiz, tronco, folhas, flor e frutos. Então agora a prova vai explicar a tarefinha que vocês vão fazer em casa. As plantas fazem parte da natureza. Realmente a natureza é composta pelas plantas. Então pesquise em jornais ou revistas figuras que representam cada item abaixo. O que? A semente, as folhas, os frutos, as flores, o caule e a raiz. Deixa a prof falar uma coisa para vocês interessante. Eu quero que vocês aí em casa, junto com a mamãe, peguem um copo descartável, um carocinho de feijão, um pedacinho de algodão, bote o feijão dentro do algodão, molhe ele e bote dentro do copo. Aí fica observando, aí vai contando os dias. 1, 2, 3, 4, 5. Quando tu completar 5 dias, você vai ver o seu feijãozinho brotando. É assim que a planta começa a nascer, certo? A programa vai explicar outra tarefinha. Nessa outra tarefinha, ó, vocês vão recortar as figuras coloridas que estão no final da página e colar nos quadros correspondentes. Aí temos aqui, ao nascer, crescendo, reproduzindo e morrendo. E aqui nós temos, ó, a plantinha já grande, que vocês vão colar de acordo com a fase da vida dela, tá certo? Ó, tem ela em sementinha, que vocês vão botar aqui, ó, ao nascer, que ela é uma sementinha. Quando ela tá crescendo, aqui, ó, quando ela tá se reproduzindo, que tem os frutinhos, e quando ela morre, tá certo? Que já caiu as folhinhas dela, e aí ela não tem mais vida, tá bom? Certo? Então essa é a nossa aula de natureza sobre as plantas, a importância dela, né, que nós também ela nos dá sombra, né? Alimentos, como mostrou o fruto, né? Isso. Remédio, ela serve para
muitas coisas. A madeira dela faz móveis, né? Então, isso aí são as plantas e suas utilidades e as suas partes, certo? Então, capriche, faça a experiência, tira a foto quando estiver nascendo e mostre para a prova, viu? Pode mandar para as provas no zap. Eu quero ver, tá certo? Capriche na tarefa. Tchau, meu amor, e até a próxima.